Desde o início do ano passado, a pandemia do novo coronavírus revelou e agravou ainda mais a vulnerabilidade social de famílias de baixa renda. De lá para cá, a Secretaria Municipal de Habitação e Desenvolvimento Social intensificou a distribuição de cestas básicas, além da aquisição e doação de alimentos para entidades beneficentes. Quem tem fome, tem pressa. E por isso, esse é um trabalho que não pode parar. Hoje foi mais um dia de doações aqui em Varginha. Nesse momento difícil de pandemia, a solidariedade faz toda a diferença. A terceira campanha regional Conexão Solidária arrecadou alimentos que foram distribuídos para 9 entidades de Varginha e beneficiará cerca de 500 famílias. O projeto é mais uma parceria que deu certo entre o setor público e privado. A gente quer aqui nesse momento parabenizar a todos os envolvidos, aqueles que ajudaram na arrecadação, pessoal da EPTV, e também a todas as entidades que fazem esse trabalho lá na ponta, realmente fazendo chegar à mesa de quem mais necessita esse alimento. Volto a repetir, em um momento extremamente necessário, onde nós temos agido, então parabenizamos e reconhecemos aqui o valor desse trabalho de extrema importância e relevância para a nossa população. É extremamente importante que haja essa parceria do poder público com a iniciativa privada. Isso faz com que a gente consiga fazer uma gestão melhor e, sobretudo, atender a população, especialmente aquela população que mais precisa. Então, essa responsabilidade social, a EPTV, destacamos neste projeto, ela realmente tem feito um trabalho extremamente importante para nós, já o terceiro ano desse Conexão Solidária, em que arrecada esses alimentos. E você vê que a transparência desse projeto, ela é nítida, ela é clara, de que nós, a distribuição, A distribuição foi igualitária para todo mundo, inclusive para você que foi tão igualitário que sobrou uma cesta básica, aí eles fizeram o sorteio para ver quem que levaria, para ver que foi muito bem distribuído. Certamente vai atingir um número bacana de pessoas, um bom número de pessoas, são mais de 2.500 quilos de alimentos. A Associação Refazer foi uma das beneficiadas com as cestas básicas do projeto e as doações não podiam chegar em melhor momento. A gente está com uma demanda bem maior, né? Antes a gente atendia 130 famílias, agora nós estamos atendendo 180 famílias, além dos moradores de rua, né? E os que passam, né, pela cidade. A gente vê a alegria deles de receber o alimento. Muitas mães não estão podendo sair para trabalhar, porque são faxineiras, né, diaristas. E como agora na pandemia as pessoas têm medo, né, de colocar outras pessoas dentro de casa, elas estão sem serviço. Quando ganha a cesta, que dá para 15 dias, elas já ficam super felizes e nós da associação também. Romilda, que é representante da ADRA em Varginha, falou da importância dessa doação para a associação e da gratificante experiência de vivenciar a solidariedade dos varginhenses. A gente está passando por um momento que a demanda aumentou muito, né, de pessoas que necessitam desse auxílio, e a oferta caiu um pouco devido à falta de recursos para alguns. Então, essa ajuda que está vindo agora, né, principalmente com esse apoio imenso da EPTV em parceria com a Prefeitura, vai ser muito bem-vindo, né, esses recursos. E com certeza as pessoas que irão receber ficaram muito felizes e muito gratas por essa colaboração. O varginhense em si, ele é bem solidário, tem um coração muito bom, né? Por essas campanhas a gente vê o resultado. E eu fico feliz não só pela ADRA, né? Eu como representante da ADRA, mas também por todas essas outras 8 instituições que irão receber, né, esse recurso, que irá ajudar bastante as pessoas que estão cadastradas. Iniciativas como essa, que tem o apoio da sociedade, faz toda a diferença para quem precisa. A administração municipal não tem medido esforços para tentar amenizar esse problema em todos os aspectos. E nós, então, mais uma vez, com essa colaboração, a participação de todas essas entidades envolvidas, daqueles que também
de uma maneira voluntária, se dispõe a nos ajudar. E a gente vê que é um somatório de forças em prol da população de Varginha. São mais de 500 famílias que vão ser beneficiadas. É um projeto que a gente realmente se sente muito feliz em fazer parte dele e, ao mesmo tempo, agradecer o cidadão, né? Aquele que contribuiu, que ajudou, as nossas equipes que não mediram esforços, voluntariado, tudo. Foi um contexto, né? Foi uma união de pessoas em que nós conseguimos sucesso desse projeto. Juntas, as 9 entidades beneficiadas hoje prestam atendimento a cerca de 500 famílias. Em 2020, a Prefeitura de Varginha distribuiu 2.400 cestas básicas e 71 toneladas de alimentos para 33 entidades. Neste ano, estão previstas 4.500 cestas, além da ampliação das doações através do Programa de Aquisição Alimentar.